Em um momento de descontração, alunos da Escola Estadual Deputado Oscar Soares, o Colégio Agrícola, realizaram apresentações em comemoração à Páscoa, momento que foi feito com todas as turmas assistidas pela unidade. Eu estou aqui no cargo de pedagoga, então a pedagoga sempre tem uma alegria assim colorida, né? E brincadeira, dinâmica. Então eu estou trabalhando com os projetos que estão vindo do estado. E como nós já trabalhamos a semana passada, aí nós demos continuidade, foram apresentações diferenciadas, mas cada um tem o seu dom. Então a gente está trazendo isso para eles, porque são alunos que trabalham muito, que estudam muito e tem teu lado dinâmico também. A gente percebe também que, de fato, a participação de todos eles adora esses momentos também, né, Raquel? Olha, são bem crianção. Inclusive, eu dou aula para pequenininho e assim, eles são bem crianças. E é bom isso, né? Na fase da adolescência, ter essa inocência, é muito bom. De uma forma geral, eu quero agradecer a todos os funcionários, todo mundo participou. Desde aqui, né? Eles próprios são os protagonistas, né? Eles pintaram os ovos. O pessoal ajudou a esconder, o pessoal do apoio escondeu os ovos, nós tivemos caça aos ovos também. E a confecção das roupas foram as professoras, então todo mundo, de um modo geral, ajudou. Então a escola unida, né, é muito mais bonita e muito mais colorida, só agradecer. Muito gratificante, né? A gente hoje para um convite de toda a equipe para estar presente aqui nesse momento, né? Nessas comemorações da Páscoa. E a gente fica com o coração cheio de alegria, né? De ver as apresentações, né? Esses adolescentes aí tão engajados, falando de Deus, cantando, né? As músicas de Deus. Temos uns artistas aqui e a gente fica muito feliz. São do município, como também dos municípios vizinhos, né? Então só tem que agradecer aqui a toda a equipe, né? A diretora, aos professores, coordenação, enfim, toda a gestão aqui da Escola Agrícola por estar proporcionando isso a esses adolescentes. Então é motivo de muita alegria.